Boa noite, Perobal. Boa noite, crianças. Que alegria ver vocês aqui. Obrigado pela presença de todos. Foi uma semana aí de muita divulgação nas escolas, nos CMEIs, cartaz, estabelecimento, carro de som. E fizemos de tudo para que a informação chegasse a todos. Perobal hoje está caminhando a passos largos para ser referência na parte da cultura. Hoje nós já temos 9 projetos em andamento.